Algumas pessoas ficam preocupadas, se perguntando se nessa crise que a gente está, o governo do PT não seria capaz de chamar para si algum tipo de truque pseudo-institucional, dizendo que a gente está vivendo uma situação de sítio, uma situação de exceção institucional e a partir daí baixar algum tipo de regra, cerceando liberdades e mandando prender pessoas e coisas assim. Eu acho que o PT só não faz isso porque ele está além da possibilidade de fazer isso. A situação do governo do PT hoje é de tamanha crise institucional que talvez se ele mandasse alguém fazer isso, como polícia ou forças armadas, nem isso eles conseguiriam fazer. Portanto, ao longo do processo, apesar de que o PT não foi um partido totalitário institucionalmente ao longo da sua história, à medida que ele está sendo acuado e ele está percebendo que ele está perdendo sua máquina de fazer dinheiro e com ele todos os movimentos sociais, tipo MST e outros que foram sustentados por ele ao longo desses anos, à medida que a situação está ficando grave, eu acho que se hoje ele tivesse alguma chance institucional de fazer isso, talvez fizesse. Mas, infelizmente para eles, a situação passou do ponto para que eles conseguissem, de alguma forma, usar algum recurso institucional para calar a boca de todos nós. Mas não se engane, se eles tiveram a chance de fazer isso em algum momento, provavelmente eles tentariam transformar o Brasil numa Venezuela, colocando o STF no bolso deles, colocando a Polícia Federal no bolso deles, porque, afinal de contas, a gente sabe que ao longo da história, os governos de esquerda foram se tornando cada vez mais totalitários e basta estudar a história do século XX para perceber que a corrupção para eles sempre foi justificada, porque eles justificavam a corrupção como razão, como uma justificativa revolucionária. SPTV, oferecimento Uninove. 5 Mega Camp com localização privilegiada ao lado do metrô. Inscrições abertas. Muito boa tarde, vocês estão vendo imagens ao vivo aqui da Ponte Saiada. Como podem ver, o trânsito está tudo tranquilo, viu? Mas todas as informações você verá agora porque o SPTV primeira edição está começando. Mais de 3.500 veículos e motos acumulam água na Zona Leste. E olha só, viu? Feirinha da Madrugada vai fechar as portas durante 10 dias. E ainda, um Festival Internacional de Línguas e Culturas agita o Parque do Ibirapuera, em São Paulo. Todas essas e muito mais informações você verá agora porque o SPTV primeira edição está no ar. Terreno com mais de 3.500 veículos apreendidos estão acumulando água na zona leste de São Paulo, viu? Por enquanto que muita gente tenta se conscientizar contra esse foco do mosquito da dengue, zika e chikungunya, muitas pessoas ainda não caíram na real. Vamos acompanhar nessa reportagem ao vivo com a nossa querida Bruna Vieira. Boa tarde, Bruna. A gente está aqui nesse terreno, um terreno grande de 10 mil metros quadrados que abriga mais de 3 mil carros e motos que foram apreendidos pela Polícia Civil. Inclusive, você vê aí que alguns carros têm aquela inscrição no vidro, né, mostrando de qual delegacia aquele carro veio. Esse terreno é um terreno particular. A gente está aqui, obviamente, com a permissão do dono, ele não quer aparecer, mas a gente conversou com o advogado dele, que nos disse que há 9 anos foi feito um acordo com o cliente dele, né, para que ele deixasse esses veículos aqui. Ele receberia um dinheiro por isso, segundo eles, isso nunca aconteceu. E aí eles resolveram ir para a justiça para pedir a retirada desses tantos veículos que estão ocupando esse terreno aqui de propriedade, né, do cliente dele. Esse terreno, ele fica na região do Lajeado, na Zona Leste, que a gente sabe que é a região de São Paulo que está concentrando o maior número de casos de dengue. A gente sabe que carcaça acumula água parada, né? Essa é a grande preocupação. E Lajeado, só esse ano, já está com 68 casos confirmados. Na mesma época do ano passado, foram dois. Então, um salto abrupto. E é essa história que você vai acompanhar agora na reportagem. Olhando de perto assim, é uma cena que preocupa demais. Do alto, então, é uma imensidão de carros acumulando água. O terreno na região do Lajeado, Zona Leste, guarda 3.400 carros e motos que vieram de apreensões feitas pela Polícia Civil. O dono, que não quer se identificar, diz que foi procurado logo depois que comprou o lote, em 2007, por policiais da delegacia da região.
Eles queriam algum espaço para deixar os veículos. O intuito era colocar os veículos aqui dentro e a cada 3 ou 4 meses haveria um leilão. E desse dinheiro arrecadado com o leilão seriam tirados os valores referentes às diárias. Foi um contrato verbal, né, embora não tenha havido licitação e todos os trâmites burocráticos que deveriam ter acontecido, não foi assim que ocorreu. Em 2014, o dono procurou um advogado que mandou essa notificação para as delegacias. No ano passado, o advogado entrou na justiça e conseguiu uma liminar dando 90 dias para o governo do estado retirar os carros. O prazo termina agora em março. Ontem, o SPTV mostrou que o secretário municipal da saúde, Alexandre Padilha, esteve no Lajeado para acompanhar o sobrevoo de um drone sobre o terreno. A prefeitura disse que o local era um dos 4 onde os agentes de saúde não conseguiram entrar. Mas segundo o advogado do dono do terreno, funcionários do centro de zoonoses já tinham vindo aqui no sábado passado, como mostram essas fotos. Fizeram os procedimentos normais para todo tipo de imóvel, assim, pulverização, tentaram localizar alguns locais que pudessem ser focos do Aedes aegypti, né? E, no entanto, não foi localizado. O dono do terreno acumula dezenas de boletins de ocorrência, não por causa das carcaças, mas por roubos, furtos, invasões e até incêndios que aconteceram aqui. E olha só, viu, gente, em plena essa crise que o nosso país se encontra, a feira da madrugada, onde muitos lojistas passam vendendo as coisas com um preço muito mais barato, vai ter que fechar durante 10 dias. Vamos entender um pouco mais sobre essa reportagem com a nossa querida repórter Sabina Simonato, que gravou uma reportagem agora cedo. Prateleira, manequim na mão e um vai e vem de carrinhos cheios de mercadoria. Foi assim amanhã na feirinha da madrugada. Uma semana parado e aluguel a gente tem que pagar, né? E fazer o quê? Prejuízo. Os comerciantes que ocupam os 4 mil boxes só vão poder trazer as mercadorias de volta no dia 1º de março. Até lá, a prefeitura vai fazer uma vistoria no local e entregar oficialmente à administração para a empresa que vai tocar o negócio pelos próximos 35 anos. Os boxes só podem reabrir para o público no dia 7 de março. O Edi tem um, onde vende panelas. Hoje lotou o carro com elas. Onde você vai pôr a mercadoria? Levar para casa, para colocar em casa. Hoje cedo, uma representante da empresa foi cercada pelos comerciantes, que estavam com medo de não poder voltar. Os novos donos têm 4 anos para construir um centro de compras, parecido com um shopping, onde hoje funciona a feirinha. Deve ficar como nessa ilustração. E pelo contrato com a prefeitura, ainda tem que fazer estacionamento para 300 ônibus e 4 centros de apoio ao turista. Para garantir uma vaga, os comerciantes precisaram assinar um contrato com a empresa e fizeram filas enormes, como mostram essas imagens gravadas com o celular. Das 3.971 pessoas que estão aqui, 3.500 já assinaram. Esse contrato dá garantia para eles permanecerem na feira nova que vai ser construída e manter essa feira aqui funcionando até o final do ano. Mas tem comerciante que está inseguro, porque ainda não recebeu uma cópia do contrato. Assinei, mas não peguei segunda via, só assinei. Não tem uma cópia desse contrato? Não. A Lúcia e o Patrick vieram de Campinas para fazer compras. Perderam a viagem. A gente veio aqui para achar novidade e promoção e acabou que viemos com a porta da cara. E o SPTV, primeira edição, volta já. Casa de Arthur? A gente veio te buscar, Elisa. A ideia foi da Jojo, mas eu apoio. Hoje, volto pra casa. Totalmente demais. Thank you.
olha só, gente, vamos falar um pouco sobre coisa boa, viu? Está acontecendo um grande festival internacional de línguas e culturas que agita o Parque do Ibirapuera em São Paulo. Vamos entender um pouco mais sobre esse festival que acontece aqui no nosso estado com a nossa querida repórter Sabina Simonato, que está ao vivo no Parque do Ibirapuera. Boa tarde, Sabina. Bom, a gente quer mostrar bem para vocês aqui o Auditório Ibirapuera. Quem tá em casa, ó, marca bem esse local, porque hoje à noite a promessa é de uma apresentação daquelas, gente. Eu tô falando daquelas porque hoje cedo a nossa equipe ficou literalmente impressionada com o talento dessas crianças e desses jovens. Tem criança desde os 9 anos de idade e vieram de vários cantos do mundo. Então tem ucraniano, tem gente da África do Sul, da Alemanha. Ih, poderia ficar aqui falando horas, viu? Porque eles são muito bacanas. O que, que eles vão fazer? Dançar, vão cantar, todos com dança, com roupas típicas. O bacana é que você está em casa, você nunca viajou para fora do país, não tem problema. Vem para cá, você consegue dar um giro, conhecer várias culturas. E é muito legal porque são jovens que têm muito talento. Mesmo um não falando a língua do outro, é interessante como eles conseguem se comunicar através da dança, se comunicar através da música. Eles são uma graça. Vão se apresentar no 14º Festival Internacional de Língua e Cultura. A ideia é mesmo promover esse intercâmbio entre as culturas. Eles são uma graça, estão ensaiando mais ou menos umas 4 horas por dia. Agora eu estou falando, vocês não ouviram música, não ouviram nada? Calma, eles deram uma palhinha para o SPTV. You're just a product of loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress. Pode, nosso Senhor, Brasil, pra mim, pra mim, pra mim. Quero saber quanto tempo faz que vocês estão ensaiando. Nossa, muito tempo. A gente está ensaiando há meses, assim. Nossa, horas inteiras do dia, assim, que a gente está ensaiando. É que é a primeira vez que o Brasil recebe esse festival de música e dança, que acontece no mundo há 14 anos. O objetivo do festival é promover a paz, paz universal, o conhecimento, diálogo. Nós acompanhamos os ensaios do que vai dar para ver hoje e amanhã à noite. Essa é a dança da galera que veio lá da Geórgia, país que faz fronteira com a Rússia. At the beginning of the dance, there is a war. O que ele me disse? Que no começo da dança eles estão no começo de uma guerra, depois no meio eles ganham a guerra e depois comemoram. Queria agradecer pela sua audiência, mas o SPTV primeira edição termina aqui. Espero todos vocês nas próximas edições do nosso jornal e outras informações você verá na segunda edição do SPTV. Fiquem todos com Deus, tenham uma ótima tarde. SPTV, oferecimento Uninove, primeira universidade com Wi-Fi para mais de 100 mil alunos. Inscreva-se!